Olá pessoal, tudo bem? Hoje o vídeo será um alerta a todos os pais, a você que tem contato com criança e que toma suco ou água nesses copinhos aqui, aparentemente muito inocente, né? Só que esses copos, gente, tem um problema, ele tem uma trava aqui, então você não consegue limpar ele todo o copo, tá vendo? Ele é de um personagem aí muito famoso, então eu percebi que meus filhos estavam tomando e saindo a sujeirinha por baixo. Meu marido desencaixou um, conseguiu com muito trabalho, olha só. Ele tem uma trava, gente, por isso que a gente não vê esse lodo, olha só o lodo, a sujeira que vai criando com o resto de suco que vai entrando lá dentro. Eu não sei como, água, alguma coisa, e vai criando esse lodo por dentro, sabe? Isso pode ser muito prejudicial às nossas crianças que fica tomando suco, água nesses copos, tá? Eu só percebi que saiu uma leve sujeirinha por baixo. Aí eu falei, tem alguma coisa errada. Meu marido conseguiu com muita força desencaixar esse outro aqui. Eu vou tentar aqui para mostrar para vocês. Ó, ele tem uma trava, então a gente não consegue, a gente não ao limpar ele, colocar em água fervente, mesmo em alvejante, a gente não consegue tirar a sujeira, porque essa trava impede que o produto entre dentro e limpe, tá vendo? Então, aí, exatamente onde a criança tem um contato com a boca é que fica a sujeirinha, né? O copo a gente limpa muito bem, mas esse bebedouro aí não tem como, né? Que ele tem essa travinha, vai levantando e fechando pra gente conseguir tomar o suco. Olha esse daqui, de tanto tentar abrir, eu não consegui, meu marido conseguiu quebrar e não desencaixou a trava que fica, gente. Olha só a nojeira, o lodo que fica. Isso pode ser muito prejudicial às nossas crianças, então muito cuidado, os fabricantes aí, um alerta. Fabrique produtos para infantil com mais cuidado, com mais atenção, né? Que isso daqui pode ser, é muito bonitinho, né? O meu marido, meus filhos que ganharam, nem né? Foi eu que comprei esses dois copinhos, né? E aí, com o tempo, olha só a nojeira, gente, muito, muito terrível, né? Então, muito cuidado. Você já tem desses copinhos aí, cuidado, tá bom? Então, um abraço, até o próximo.